Então, rapaziada, Praça Seca aqui, Jacarepaguá, Rio de Janeiro, beleza? Quem quiser visitar aí, frente à estação BRT aqui, Praça Seca. Ao outro lado ali tem a feirinha aí, né? Vamos atravessar aqui igual maluco, os carros estão vindo ali tranquilão. E vamos que vamos! Mas hoje é dia de feira e ele gosta de pechinchar o preço. Alô? Aquilo ali, eu acho que o pessoal vende angu aí, ó. Fica até a dica pra quem quiser vir passear com a preta aí, ó. Trazer a mulher, né? Como diz ali, Paulinho Gogó, quem não tem dinheiro conta história. Se quiser trazer pra comer uma angu negra jurema aí, ó, pode ficar à vontade, ok? Umas coisinhas aqui no chão aqui. Sempre tem alguma coisa no chão assim que a gente acha que não vai passar batido, mas pode ter coisas interessantes, né? Por exemplo, esses telefones mais antigos aí, ó. Esse telefone mais antigo, meu tio fazia campainha com eles, era bem legal, velho. Não me pergunta como ele fazia, mas ele fazia, porra. Pô, quase que eu tropecei ali, mano. Prestando atenção na vida dos outros. Tomar um café nessa mina aqui, mano. Toma um cafezinho desse aí. Daqui a pouco te dou uma moeda. Não me oferece Nescau, não. Não, agora Nescau, não. Só café, só. Feira tá boa hoje, tem que correr que tá movimentada. É. Tudo bem contigo? Você? Tô bem, graças a Deus. Tô importante. É isso aí, daqui a pouco eu te dou. Show, valeu. Os quadros aí, ó. Acho que é manual. Muita coisinha maneira aí. Carro. Tem carro até fechado aí na parada. Olha. Mais um cafezinho aqui, galera. Eu não tenho permissão de filmar as pessoas, entendeu, galera? Então eu não filmo ninguém. Geralmente eu filmo só o chão, só. Entendeu? Só mesmo o que interessa a gente aqui, entendeu? Até porque tem muita coisa que a gente não sabe a procedência, então a gente não deve ficar filmando o rosto de ninguém, entendeu? A feira livre, a gente vê o cara, mas não vê o coração, tá ok? Vamos dar uma olhada aí. Cara, não tem novidade nenhuma aqui. Esse maluco realmente vende coisa de jogos aqui, mas hoje, olha o Blink Game aí, ó. Blink Game aí, legalzão. Vai embora já? Nossa, só hoje. Mano, só hoje tá foda, velho. Fala pra vocês. Ô, robôzão, mano, robôzão. Robôzãozão grandão. América lá. Dá aquela olhadinha rápida inicialmente, logo depois a gente vem só filtrando, entendeu? Primeiro eu dou uma olhada rápida. Essa olhada rápida. TV. Balança de precisão, pra quem quer abrir um mini mercado. Isso aqui é chamado de brocha, galera. Chamado de brocha, mas não tem nada a ver com relação não, tá? Isso aí é pra pintura de parede, meter cal na parede. Quer dar aquela moral no barraco, entendeu? Mete o cal na parede, já era. E bota a mulher pra dentro de casa. E funciona. Entendeu? Vamos conversar se as contas reais não. Vizinho. Legal aquele personagem. Aquele personagem. Porra, esqueci. Transforme bicho pra caramba. Bem 10. Bem 10. Passarinho. Passarinho eu não curto não. Nem paro pra olhar não. Verdade. Bora. Muita coisa legal não. Apesar que tá cheio. Tem coisa pra caramba. Mas. Lucy Shida Raco. Tem algumas placas aqui de computador aqui, ó. Tem até um computador aqui, ó. AMD Cepron. Vou ter Cepron também. As duas máquinas Cepron. Legal. Não entendo muito de computador, mas.
Essa placa aqui, ó, foi da época que a Microsoft tava com a inveja da Nintendo, criou o Pentium 3 de cartucho. Então isso aqui aceita tanto cartucho como o processador comum ali, tá vendo? Tá quente pra caralho, velho. 512 MB cada pente de memória desse aí. Então, 1 GB que tem de memória. GFX, céu. Legal, hein? Bem antigo, parece que tá em bom estado. Soquete é... Deixa nos comentários aí que pertence a essa placa. Soquete é PGA 370. Legal. Aqui na barraquinha do rapaz aqui tem controle de... Tem controle de PlayStation 3 aqui, ó. Parece que é PC também, ó. É USB. Da Logitech, mas tá bem sujo, cara. Então... Eu já vi esse controle aqui há muito tempo atrás com ele aqui. Ele até trago hoje. Tem fita de Mega Drive aqui também, ó. Basquete, mano. Basquete de Mega Drive é muito chato, velho. Eu geralmente gosto de levar só o que eu vou jogar, entendeu? Eu não curto ficar carregando coisa pra não usar, não, entendeu? Esse aqui é o controle USB aqui. É, não. É PC. PC talvez funcione no... Talvez funcione no PlayStation 3 também, né? Aqui é o mais simplesinho do PlayStation também, mas tá até parecendo já a fiação aqui, ó. O rapaz tá vendendo aqui um PS3 também. Tá quanto esse PS3, cara? 650. 650, 4 controles, 5 jogos. 5 jogos originais. Aham. É o modelo Super Slim. Foi bola. Quero imagens. Galera, finalizando aqui, parte de trás aqui. Tinha um amigo que falou que ia trazer um videogame aqui com umas fitas. Um cara que geralmente traz aqui, um rapaz que traz aqui. Falou que ia trazer, não trouxe. Procurei ele. Ele falou que tinha em relação de, acho que 10 fitas mais ou menos. Videogame de fita, eu não soube explicar qual videogame era, mas falou que tinha 10 fitas, né? Então, procurei ele aqui na feira. Se de repente ele pode ter vendido pra não ter vindo. Ou, sei lá, não pôde vir. Então, de qualquer forma, então, ele... Sei lá. Quem sabe eu não encontro com ele aí por aí e pego o aparelho, né? Ele falou que ele ia sem prata. Falei, ah, demorou. 10 fitas já vale, sem prata. Entendeu? Seja lá qual videogame seja. Entendeu? Então, galera, finalizando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de avaliar o vídeo. Deixa o seu like, seu comentário também. Tamo junto, então, pro próximo vídeo. Valeu. Fui. Vira ela.